filha, agora só sirvo a Deus. Querida, esta é minha amante Francesca. Estamos indo para a Europa hoje. Querida, da fruta que você gosta, eu chupo até o caroço. Querida, pode ficar tranquila, não vai doer nada. Querida, eu vou ali comprar um cigarro e já volto, tá? Aguenta aí, já vem. Querida, trouxe um presentinho pra você.